Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Hoje eu vou falar sobre um pequeno problema do iPhone. Hoje eu recebi este iPhone aqui, ele não estava funcionando o som. Você botava para tocar uma música, ele tocava normal, mas não saía o som, só saía num fone de ouvido. E fazendo uma ligação, você não ouvia a pessoa. Então, fazendo um pequeno teste com gravador de áudio, eu constatei que o problema estava na entrada do fone de ouvido. Então, eu fiz uma pequena limpeza no fone de ouvido, na entrada do fone de ouvido. Então, voltou normal o som. Então, se você fizer o teste e o gravador estiver funcionando normal, é só fazer uma limpeza na entrada do fone de ouvido. E já aproveitando, eu queria agradecer aos inscritos no meu canal. Obrigado aí pelos acessos aí. E é isso aí, pessoal. Valeu, precisando, estamos aqui.